Então, eu vou abrir e vou pedir para as pessoas tentarem usar 2 ou 3 minutos para não se estenderem muito. Bom dia a todas e todos. Meu nome é Teófilo Reis. Eu sou doutorando em filosofia aqui na Unicamp. Sou também funcionário da Unicamp. E, primeiramente, eu gostaria de parabenizar o professor José Jorge pela excelente conferência. E algumas das reações que o professor colocou de terceiros, tentando escapar da questão do racismo, me lembrou muito uma frase que a Angela Davis coloca no Abolition Democracy, em que ela diz, em uma tradução livre, algo como: não há passagem garantida do ativismo radical do passado para as posições progressistas contemporâneas. E isso, infelizmente, é uma coisa que a gente tem visto com muita frequência. Pessoas que, num momento passado, tinham uma posição extremamente de luta e agora você vê um discurso extremamente esvaziado. E eu gostaria de pedir para o professor falar um pouco sobre o caso Ari. Acho que é um caso... acho que o professor já deve estar cansado de falar disso, mas gostaria de pedir para compartilhar um pouco conosco sobre esse caso. Obrigado. A gente está abrindo para 3 e aí depois o professor comenta, tá? Na realidade, eu não quero fazer uma pergunta, eu só quero colaborar com a sua lista de exposição do racismo acadêmico, lembrando outros 2 detalhes que poderíamos também refletir. Uma rejeição, né, no campo acadêmico da inclusão da declaração racial nos currículos Lattes, na plataforma Lattes. E o outro que é a rejeição da CAPES ao pedido e a candidatura do próprio professor Kabenguele Munanga como professor visitante na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. Obrigada. Boa tarde. Bom dia, Elias. Eu gostaria, se possível, que o professor fizesse alguma reflexão sobre os intelectuais acadêmicos da academia brasileira que não negam ou dizem não negar o racismo, mas são contra cotas. Bom, primeiro, acho que eu tenho que pedir desculpa, talvez, eu não sei se eu falei demais. Eu fiquei... eu estou acostumado a falar numa mesa, uma cadeira, e coloco meu relógio, me organizo um pouco mais. Essa posição do Jô Soares aqui me deixou meio perturbado. Ou talvez o próprio tema também. Ou talvez o próprio tema é complexo. É um tema muito difícil esse tema, pelo seguinte. Mesmo Foucault, viu, pensando, você mencionou Foucault, né? A maioria dos intelectuais, quase sempre assim, você fala de um tema de interesse para a sociedade. Esse tema pode ser conflitivo na sociedade, mas, em geral, a arena do conflito no qual você procura contribuir é uma arena que não é doméstica, não é a sua arena, é uma arena externa. O problema é que, ao discutir esse tema, nós caímos na nossa arena, como se fosse na nossa própria casa, na nossa própria família, né? Que os departamentos, os colegiados, eles funcionam quase como se fosse uma estrutura doméstica. Eles não se aceitam também como uma estrutura completamente pública. Esse é um outro vício complicado, não é? Então assim, quero dizer assim, no espaço público, uma vez que um conflito chega a um final, você de alguma maneira dá ele por encerrado. Ou transforma-se em uma lei, né, em um procedimento, e passa-se adiante. Só que quando você está numa arena doméstica, o conflito não acaba nunca. Você carrega ele praticamente para sempre, né? Os intelectuais contra cotas, eu podia começar por aí, né? Eu acho que na CEA, vocês lembram da CEAD de 2006? Alguém aqui esteve lá? Na CEAD? Você estava, né? Vocês lembram quando entraram, o trabalho de Gilberto Gil, que era contra cotas, só racistas? Contra cotas. Bom, eu acho que é isso mesmo. Eu queria dizer o seguinte: neste momento, 10 anos após as cotas, as universidades que não têm cotas devem ser chamadas de universidades racistas. A Unicamp é uma universidade racista completamente, a USP é racista completamente, porque não tem cota. Agora não pode mais. É óbvio.
Já passou. Não tem mais. O efeito que você me fala dos intelectuais contra cotas, ele leva também a subir o tom. Por exemplo, Peter Fry, né, professor Peter, que é o catedrático da UFRJ, né, escreveu, assinou aquele manifesto contra as cotas, é da Academia Brasileira de Ciências. É o oposto. Na África do Sul, ele jamais seria da Academia Brasileira de Ciências, da Academia Africana do Sul de Ciências. Porque se ele ficou do lado do apartheid, jamais. Acabou. E certo que ele não seja mais, porque você tomou uma posição. A ciência está a favor do progresso da humanidade. O sentido da ciência é esse. Claro, então você toma uma posição. Isso é um sistema de valores. Você tem o direito, como diria Sartre, da responsabilidade, de assumir um valor e toma as consequências daquele valor que você assumiu. Agora, como que a Academia Brasileira de Ciências vai entronizar um racista? E é um paradoxo na figura dele pelo seguinte, porque eu já ouvi ele falar, inclusive na USP, porque Zimbábue, Rodésia, aquele lugar horroroso, aquela segregação. Aí eu atravessei a fronteira e finalmente cheguei no Moçambique, pude chegar num bar e beber uma cerveja com os amigos negros, todo mundo convivendo no Moçambique. Sim, mas na UFRJ não. Na UFRJ ele não bebe cerveja com negro, que não tem lá, só tem colega branco. Olha que discurso contraditório. Ele demoniza Zimbábue, transforma Moçambique num paraíso e se esquece que ele está no inferno e defende esse inferno que é o UFRJ. Claro, não é isso? Se ele é contra a cota da UFRJ, é que ele continua sendo segregado racialmente, ué. E ele está acusando a segregação racial no Zimbábue e celebrando a integração racial no Moçambique. Mas o modelo dele é de apartheid. Tanto que ele é a favor, contra as cotas, para continuar o UFRJ no apartheid. Aí transforma ele na Academia Brasileira de Ciências. São paradoxos completos. Os intelectuais anticotas, para mim, você pode levar esse exemplo e começar a fazer a biografia paralela das situações da mesma maneira. Agora, o fato de que se chega à Academia Brasileira de Ciências torna a pessoa mais inatingível, né? Fica mais difícil o debate. Pelo contrário, ele subiu. Como é que ele caiu para cima, não tem isso? Ele perdeu as cotas e ganhou a Academia Brasileira de Ciências. A rejeição da raça no Lattes. Mas o CNPq é uma fronteira mais complexa do que a fronteira das universidades. Tão complexa ou mais do que as universidades. Porque ele é elite da ciência, ele é elite da classe acadêmica. Isso é muito mais difícil lá em cima, né? É coerente com a posição do CNPq e do Lattes, porque no Lattes você tem que branquear, você quer ficar nesse lugar europeu completo. Então, a rejeição quase que inviabilizou, né? O que você está querendo dizer, não é isso, gente? E praticamente inviabilizou, porque você não consegue fazer, de fato, uma estatística. Inviabilizou-se. Não, o caso da CAPES... eu redigi, você sabe, né? Nós redigimos... A carta. Vocês conhecem a história do Kabengele bem? Como é a história? Querem que eu conte minimamente? Porque também tem que chegar... o negócio é o seguinte. O professor Kabengele foi convidado para ser a Bolsa Sênior na Universidade Federal do Recôncavo. E ele dizia para nós, em 2013, que ele estava indo para lá, porque não tinha nenhuma dúvida, né? Assim, quando chegar lá, a gente vai fazer isso, aquilo, aquilo outro, né? E demoraram, porque teve um problema, demorou um pouco. Mas finalmente sai, ele não estava na lista. Contra todo e qualquer, absurdamente. Foi muito dramático. A universidade recorreu, né, fez um pedido lá, e não tinha resposta. Até hoje não sabemos o nome das pessoas, hein? É sigilo. Não sei como é que pode ser sigilo. Se até o Cunha, nós já sabemos dele, nós não sabemos, pode saber do Cunha, mas não só pode saber quais são os três professores que recusaram a bolsa do professor Kabengele. Não é curioso isso? Você quebra o sigilo de qualquer um, menos disso. Então, entramos no site para saber por que ele tinha sido reprovado. Foi o seguinte, 69 professores ganharam essa bolsa. A bolsa sênior, né, que são professores já titulares aposentados. Aí estava no site, lá no edital, 150 vagas. A CAPES abriu 150 vagas. E, digamos, classificaram com bolsa 69. Ele foi reprovado. Ele não estava naquele 69. Sobrando ainda quantas?
80, você acabou de contar 81, né? Aí nós pedimos, a professora Georgina, lá da UFRB, pediu o parecer. O parecer é ótimo em tudo. O pesquisador é excelente, deu excelência no pesquisador, excelência no projeto e no programa. Ou seja, o parecer é para aprovar a bolsa. Tem 150 bolsas. Aprovaram só 69 e ficou de fora. Qual é a explicação para uma história dessa? Esse negócio foi então embutido num silêncio dramático, demorando não sei quanto tempo. Então, na verdade, Janja, a resposta para isso é o seguinte: a gente tem que fazer um livro dos documentos da militância antirracista na academia. A gente tinha que fazer isso. E colocar, por exemplo, esse dossiê, a nossa resposta. Não, nós fizemos, que é o seguinte, nós colocamos isso, tudo isso para... Só que o currículo do Kabengele não tem comparação com alguns. Agora eu queria dar uma outra coisa, porque a gente precisa fazer, porque tudo isso está publicado, né? Tem uma professora da Unicamp, ex-professora da Unicamp, titular, que ganhou essa bolsa, Rugai Basso Elidi, como chama? Vocês conhecem? Professora de Ciências Sociais, que ganhou essa bolsa. E era a única que eu vi cujo currículo tinha uma relação, que ela estuda relações raciais e tal. Então eu fui ver o que é, ela estuda Gilberto Freire e democracia racial. Não, isso é assim, vocês vão lá e pegam. Então, inclusive, eu vi no YouTube umas conferências dela, ela falando de Gilberto Freire e da democracia racial. Era uma especialista na questão de Gilberto Freire e da democracia racial. Ou seja, uma bolsa para alguém que estuda democracia racial. Mas, para uma pessoa cuja trajetória é o antirracismo, não. É isso, Teca. É um negócio muito estranho a circunstância no qual você aprova ou não aprova. Você não há equivalência. Então, finalmente, eles aprovaram, mas não deram a resposta. Nós não temos uma resposta ao dossiê de 6 páginas ou 7 páginas explicando por que ele tinha ficado lá de fora, por que de 150, não estamos sabendo até hoje. Não falei no princípio da barreira do silêncio, é o que caracteriza. Então, eu falo muito brevemente, não quero invadir. Você perguntou do Casaria. O Casaria é um caso muito dramático, vocês conhecem, algum de vocês já ouviu falar, não? Mas não muitos, né? Não, é um aluno que veio estudar comigo o doutorado na UNB, e em 1998, vindo da comunicação, ele tinha feito a comunicação no UFRJ, da Bahia, mas fez comunista o DRE no UFRJ. O que é raro alguém da comunicação passar no vestibular do doutorado da UNB em antropologia, que é um doutorado muito disciplinar. Muito difícil de entrar, porque é muito fechado em antropologia mesmo. Então, mais mérito alguém que veio da comunicação passar em terceiro lugar nesse doutorado, desclassificado. Então, ele fez o primeiro semestre, tirou a nota 10 nas matérias, e menos em uma que ele tirou reprovação na matéria obrigatória, logo no primeiro semestre. Isso não tinha sentido, a reprovação não tinha... A circunstância não fazia sentido nenhum. Então, isso transformou-se num enorme incidente contra o professor. Então, eu falei, bom, você vai e diga ao professor que vai entrar com recurso, você tem o direito, né? Mas você conversa antes, porque quem sabe, através de uma conversa, faz uma segunda, um trabalho complementar, encontra a solução para, mesmo que seja tirar 5, mas passar e continuar. O professor falou, não, você pode entrar com recurso, mas eu vou reprovar do mesmo jeito. O que está errado é que você não pode antecipar, né? Porque se você está entrando com um pedido, você tem que, pelo menos, ver primeiro o pedido e ver o que acontece. Aí falamos com ele, não, então você faça o pedido, porque quando recusa, você tem que dar a razão do recurso, da recusa, né? Então você tem que protocolar o pedido para ver qual é a resposta. Ele não adianta só para ele ter falado. Dito e feito, ele pediu uma revisão de menção, o professor disse, a prova estava tudo fracas, e está revisando. Eu vou explicar o mecanismo. Ele fez o seguinte, o professor deu 4 provas parciais e uma prova final. Então, no final de março, no princípio de abril, ele deu uma prova em abril, maio, outro em junho. Ele deu 4 e uma para agosto. Então, ele dizia o seguinte, que ele dava um retorno caso estivesse ruim. Então, ele fez as 4 provas parciais e não teve nenhum retorno. Então, o que ele concluiu? Que ele estava indo bem. Aí, ele demorou um mês para fazer a prova final, aí ele foi reprovado. Ah, não, mas as outras anteriores eram todas ruins. Mas, ué, você tinha que ter me dito no primeiro momento que a primeira estava ruim para melhorar para a segunda.
Se a segunda estava ruim, para melhorar para a terceira, agora que eu não tenho mais nenhuma chance de melhorar, que você me disse que estavam todas ruins lá atrás, que sistema de avaliação é esse? Isso levou a um inferno descomunal, porque então ele entrou com o pedido de revisão, e essa revisão foi negada. Aí você tem uma segunda instância, que é o Instituto de Ciências Sociais. Sai do Departamento de Antropologia. Nos Ciências Sociais, você tem que convidar três professores do Instituto para fazer uma comissão para revisar essa nota. Eu queria só dizer o seguinte, tinha 20 anos do doutorado em antropologia e nunca tínhamos tido um único aluno negro. Esse foi o primeiro ano que entrou um aluno negro na antropologia. Ele foi reprovado no primeiro semestre, na matéria obrigatória. Logo ele perderia a bolsa do CNPq e acabaria o doutorado. Então, nessa segunda instância, ele foi reprovado na segunda instância. Ao invés de colocar professores das ciências sociais de outro lugar, eles colocaram três professores da antropologia de novo, o que está errado, porque essa instância superior tinha que ser mais plural do que a primeira. Então, reproduziu-se o mesmo erro. Ele teve energia, continuando com essa briga infernal, nesse momento já não se falava com os colegas, né? Aí ele foi parado no DPP, no Decanato de Pesquisa e Pós-Graduação. Aí o decanato recorre na Câmara do Decanato. Só que na Câmara do Decanato também tem um representante dos nossos colegas lá. Essa Câmara também tem lá. Aí eles entregaram para a professora da matemática, a professora Chung, a matemática. Muito apta para dar um parecer sobre organização social e parentesco. Ela deu um organização social, votando com os relatores anteriores, ele foi reprovado também na Câmara de Pesquisa e Pós-Graduação. É para ir embora, né? É para acabar. Então nós conseguimos chegar, nós tivemos que chegar à Secretaria de Direitos Humanos, a Presidente da República, o Ivaí, que estava lá naquele momento, mandar uma carta para a reitoria. Então levamos esse negócio até o CEP, até o Conselho Universitário, para mudar uma nota de um aluno. A essa altura ele perdeu, ele foi embora da UNB, ele tentou fazer essa matéria aqui na Unicamp, ele fez um ano aqui a matéria parentesco, para ver se depois ele poderia tentar pegar os créditos, fazer o equivalência à matéria para continuar no doutorado, parado um ano e meio, porque então ele parou tudo, só que o campo que ele ia fazer na Bahia também parou. Dificilmente alguém suporta um pandemônio desse e ainda continua, né? Então esse inferno, é chamado casuaria, é isso. Então no auge disso nós fizemos a proposta de cotas. O seguinte, gente, bom, se é tão difícil manter um aluno, então tem que ter cotas para entrar muito, para ver se sai alguém no final. Porque se no conta-gota não vai chegar. Aí, finalmente, depois de uns dois anos, o CEP, o Conselho, ainda teve pareceres do CEP, ameaça de pareceres paralelos, os estudantes falaram, se tiver um novo professor para dar o parecer, nós, estudantes, também vamos dar um parecer. A essa altura, o conteúdo já não interessava, né? Se até gente da matemática deu um parecer sobre matéria de parentesco, se um outro professor de não sei que, de computação, ia dar um parecer no CEP, o instrutor falou, então eu também vou dar um parecer sobre essa matéria, sobre essa nota. Ou seja, o sistema colapsou na sua própria insanidade, né? Aquilo que a gente fala, né? Eles vão ficando inábeis, a coisa vai perdendo o controle do sentido acadêmico. Já não é mais uma discussão acadêmica, é uma discussão de manter ou não um perfil de uma instituição com aquelas características ou expor. Então o aspecto de racismo apareceu. Então, resumindo, é difícil falar disso prolongadamente, o Ari, em algum momento, pode falar muito melhor, obviamente. Ele escreveu um texto importante, chamado A Legitimação do Intelectual Negro na Academia, do Arivaldo Lima Alves, que ele conta isso dramaticamente, mas eu já encerro aqui. Mas o ponto é que, então, há uma relação direta então, entre o caso Ari e a proposta de cotas, e a universidade também aprovou a cotas, em grande medida, porque tinha sobre ela uma sombra de ser chamada definitivamente racista. Então, as duas coisas se complementaram por isso. Muito obrigado. Eu cumpro aqui a tarefa extremamente difícil de encerrar a conferência do professor José Jorge, agradecendo muito a sua presença, as suas contribuições. Eu tenho certeza que poderíamos ficar aqui o dia todo ouvindo e conversando. Mas agradeço a presença de todas e todos. Você quer fazer um comentário rápido? Só rapidinho. Dizer que hoje o Ari é professor da Universidade do Estado. Do UNEB. Professor titular da Universidade da UNEB. Então,